O governador de São Paulo, Tarcísio de Freitas, autorizou a assinatura de convênios para fortalecer os sistemas de proteção e defesa civil do Estado. No mesmo evento, Tarcísio formalizou a nova denominação da Secretaria de Cultura. Acompanhe a reportagem a seguir de Letícia Miyamoto. Durante a cerimônia realizada no Palácio dos Bandeirantes, Tarcísio de Freitas autorizou a assinatura de 18 convênios para obras e outros 58 para distribuição de equipamentos a municípios. A ação tem como objetivo fortalecer o sistema de proteção e civil de São Paulo. O investimento total anunciado é de cerca de 32,4 milhões de reais. Os 18 convênios de obras prevêem a construção de pontes e aduelas com um investimento estadual de 17,4 milhões de reais. Outros 6 municípios receberam novas pontes construídas com um investimento de 3,4 milhões de reais. Já os outros 11,6 milhões são destinados para os 58 novos convênios que vão reforçar os sistemas municipais de defesa civil. Temos um grande desafio também, que é mudar o nosso sistema de alerta. Vai ser feito um investimento aí em equipamentos, em sirenes. Agora, semana passada, nós tivemos fortes chuvas em São Sebastião. E a gente já viu uma população treinada com radar, com maior acurácia, com a contratação de mais meteorologistas, com sistema de alarme, que a gente vai se aperfeiçoando. O evento também formalizou a nova denominação da Secretaria da Cultura, Economia e Indústrias Criativas. Ao assinar o decreto, o governador Tarcísio de Freitas destacou que a mudança visa promover a pluralidade cultural como força empreendedora e fortalecer a cadeia produtiva do setor na geração de emprego e renda. Ora, vamos pensar um pouco em indústria criativa. Pensar, por exemplo, na explosão de indústrias de streaming, que no final vão precisar de estúdios para gravar produções. E nós temos tudo aqui, porque nós aqui temos Mata Atlântica, nós temos Serra do Mar, nós temos litoral, nós temos o interior, nós temos o ambiente rural, nós temos estações de trens antigas, nós temos Maria Fumaça, nós temos tudo. Mas precisamos de profissional. Nós precisamos do profissional de iluminação, nós precisamos do profissional de elétrica, nós precisamos do carpinteiro. As ações da secretaria também ganharam uma nova marca, chamada Cult SP. Segundo a secretária da pasta, Marília Marton, o objetivo do governo do estado também é reforçar a identidade de São Paulo como principal polo cultural e de economia criativa do Brasil, além de um dos mais importantes do mundo. Hoje a gente passa a olhar esta cadeia produtiva que gera tantos empregos, tantas riquezas e que, além de tudo e mais do que tudo, do que qualquer outra secretaria, de fato transforma a sociedade, porque é onde está o desenvolvimento humano. A gente agora olha de uma forma sistemática para essa secretaria e para toda essa cadeia produtiva. Então, a gente divide a secretaria em 3 olhares fundamentais, que é formação, difusão e fomento, que é como a secretaria deve fazer para que toda essa cadeia produtiva aconteça e a gente possa colaborar com o mercado da cultura. Dados divulgados pelo Itaú Cultural apontam que a economia da cultura e das indústrias criativas representam 3,7% do Produto Interno Bruto do Estado de São Paulo e 3,11% do PIB brasileiro. Além disso, durante a cerimônia, 66 cidades foram premiadas pelo desempenho atingido no programa Município Resiliente, que busca reduzir o risco de desastres e ampliar o acesso a recursos.